É melhor eu voltar pra casa e. Oh. Beleza, Pelo visto ele ele tá passa lá de pela novo. esquerda, ele Que passa gente. pela direita. Ele avança, ele avança, ele avança, ele avança. E ele vai fazer uma cesta de 3 pontos. Ah! Uou, acertei! Caramba, ele é muito bom, Eu mando muito bom. muito Deixa bem. Eu eu acho que vir não tô pra bom. cá. Tá, mais uma vez. Beleza, beleza. Aqui pela Ele vai de direita. novo. Ele Beleza. sempre faz Nossa, isso aqui? todo dia. Eu vou tentar. Ah, eu vou tentar daqui. Eu acho que vai ser Nossa! impossível, mas eu vou tentar. Ele deve ser muito bom, né? E vai! Uou! É, não deu certo. É, tem que Mas ter ele muita força. tentou, Mas é o aqui que eu faço importa. esses 3 pontos. Oh, acertei! Oi! Oi! É, eu sempre vejo você passando por aqui, sempre me vendo treinar. É, você percebe? Eu achei que você não percebia. É, tudo bem. É, no caso, é porque, tipo assim, não tem como não perceber, sabe? A plateia tá muito cheia Ah, tá. né? Ah, sim, é verdade. Só tem você aqui, claro que eu ia perceber. É verdade. Bom, então eu já vou indo, tá? Eu já ia pra Ah, casa, não sei o que relaxa, relaxa. quiser. Qual que é o seu nome? Bom, eu sou a Mika. Ah, prazer, Mika. Meu nome é Pedro. Pedro? Ah, tá. É, você gosta de ver o jogo no basquete? Eu acho um jogo muito legal. Quer dizer, eu não gostaria de jogar, mas eu acho bem legal assistir. Você não tá vindo aqui só pra me ver, não, né? Não, é porque eu gosto do esporte mesmo. Ah, tá bom. Mas é porque eu ia te convidar pra sair, se você quiser sair um dia desses. É sério? É, sim, sei lá. Você vem sempre aqui, aí eu falei assim: ah, ela parece uma garota legal. Que tal a gente sair? Ah, claro, claro! A gente pode ir pra sorveteria, o que você acha? Ah, eu adoro sorvete! Ótimo, ótimo. É, então, Então pode tá ser marcado? amanhã, então. Pode ser. Ah, pode ser amanhã. É, eu A tenho um gente. jogo, mas. Pera, por que que você tá treinando tanto essa semana? Ah, é porque eu tenho um jogo. Um jogo bem disputado amanhã, entendeu? Amanhã? É, vai ser uma escola. Minha escola contra uma outra escola que eu vou disputar. Ah, que legal! Você estuda onde? Ah, eu estudo aqui perto. Deixa de ser a mesma escola. Talvez eu só não tenha percebido. Talvez ele seja mais velho, eu não tenha visto. E você Quer dizer, estuda onde? aqui perto também. É, pensando Ah, bem. nunca te vi na escola. Ah, sério? Bom, a gente Ah, deve tem ser problema, de a gente série então, eu vou lá. diferente, é, assim, talvez. É. Bom, eu já tenho que ir, tá? É melhor me arrumar, porque Ah, depois tem aula, então. você Tchau. tem aula? É, sim. Ah, tá bom. Então a gente. Amanhã é sorveteria? É, sorveteria. Isso, exatamente. Tchau, tchau. Tá, tudo bem. Tchau, tchau. Isso! Eu sabia Agora eu que vou eu testar conseguia. aquela cesta, que agora eu consigo. Ele vai de novo. E 3, 2, 1 e. E uma longe que eu consegui! Nossa! Foi Nossa, agora foi bem quase. longe. Foi quase. Ele é muito bom. Tá, ia ser bem legal ver ele jogando. Será que ele é da minha escola mesmo? Eu acho que sim. É uma escola aqui perto, né? Bom, talvez ele seja. E aí a gente se encontra na escola. Vai ser muito legal. Ai, ai. Tá. É melhor eu me arrumar e ir logo pra escola antes que a Pimps me ligue e comece a falar um monte de coisa. Ai, meu Deus. A Pimps já tá lá. Todo Bom dia, isso. Eu aqui chego 5 da manhã e ela se atrasa. Eu já falei pra ela pra não ficar vendo coisa até de madrugada. Aí ela vem e tá, me atrasa como é que todo eu explico dia. pra ela Era ficar pra ela ter falando com chegado todo garoto? dia. E Ah, ela fica assim o tempo Pimp, inteiro. oi? Vou por comida de novo. Ah, que bonito, né, dona Mica? Calma, calma. Olha, Você está meia hora atrasada. Ai, tudo bem. Eu tiro as melhores notas da sala, tá tudo certo. Ai, tudo bem. Eu tiro as melhores notas da sala, tudo certo. Pimps, relaxa! Eu só me atrasei porque eu tava falando com um garoto. Ah, me trocou por um garoto! Não! Isso, bom saber! Trocou sua amiga, assim, de anos, por causa de um menino que me conheceu há Não, semana! olha! Chega, Pimps, chega de brigar. É melhor a gente ir pra sala de aula, ter nossa aula. Ué. Oxe, cadê todo mundo? Ah, todo mundo. Você se esqueceu do evento que vai ter na escola, né? Evento? Que evento, amiga? Claro, contra a outra escola, aquela escola meio esquisita. Tenho nojo só de falar daquela escola. Ai, aqueles alunos com aqueles uniformes ridículos. Ah, não. É essa semana? É hoje. Ah, então, mas a Olimpíada é uma semana, né? Ai, meu Sim. Deus, ai, meu Deus, eu não lembrava. Eu nem estudei nada. A prova escrita não é hoje, né? Tá, calma, relaxa. A de matemática é. Ah, tudo bem, matemática vai dar certo. Mas é só pera. Pra você, né? Ai, eu não acredito. Tá me dando ânsia, ok? Não, pera, pera. Peraí, não olha pra trás, não.
Mas é aquela escola horrível que vai vir pra cá, tipo, é hoje? É que a gente odeia, que todo mundo é horrível, riquinho, mimado, que trata a gente super horrível. Mal. Exatamente. É uma escola de riquinhos insuportáveis. E feio, horrorosa, sabe? É, a gente falou de riquinho. Vocês estão falando mal do meu colégio? Ah, tinha que estudar lá mesmo. É, quer dizer, não, a gente é uma escola de respeito, Pimpis. Não, e a gente não faz não. Essas escola de respeito. É, escola de respeito. Uma loira oxigenada e uma nerd. Você também é loira. Uma outra loira, né? Eu sou loira natural. Deixa eu ver esses olhos, parece um lente. Quer dizer, a loira, ela realmente... O meu é loira natural também. Natural com rosa? O rosa não é natural não, né, ô inteligente? Oxigenada. Pronto, resolvido o mistério. Ai, Mica, tá me irritando. É, bom... Mica, me segura, Mica, me segura. Oi, Júlia. Me segura, porque senão ela vai me segurar. Oi, Júlia, que bom que você tá aqui esse ano de novo. Vai ser super legal humilhar a escola de vocês, porque a gente vai ganhar de novo esse ano. É tão insignificante. Olha nossos prêmios, olha nossos prêmios. A gente vai ganhar de novo. Por que você tá falando no plural? Você não faz nada, você não é nem líder de torcida. Só serve pra ficar enchendo o banco. E você toda vez cai e quebra esses jogos. Eu sou importante. Eu sou importante na prova. Minha amiga, não liga pra ela. Na prova, tem. Ô, Júlia, você não tem nada melhor pra fazer, não? Tipo, buscar esse seu uniforme lá no lixão da esquina? Você não tem mais nada pra fazer pra treinar os seus passos? A escola é minha. Você está no meu território. Que saco. Mas eu vou jogar hoje e vou ganhar de novo. E vai perder. Porque eu e a Mica somos ótimas, tá bom? A Mica vai fazer o quê? Olha, ela é ótima em matemática. Você sabe quanto é 2 mais 2, por acaso? Olha, já chega, já chega. Já chega, a gente não precisa brigar. Os jogos ainda nem começaram, né? A gente só tá se preparando, vai ser só amanhã, né? Né? Tá, olha, Pimpis. Pimpis, hospital. Peraí, amanhã? É hoje. Não, mas amanhã é o de basquete, né? E pera, eu falei com uma pessoa e... Peraí, Pimpis, a escola deles, essa escola chata, horrível, horrorosa, insuportável, de riquinhos mimados, é aqui perto? Eu só não sei mesmo. Eu não falei com você, você se chama pai, ela não falou com você, não. Nem eu tô falando com você, oxe. Não sai daqui, ô esquisita. Louca, poxa, capenga, nem. Pimpis, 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 alerta. Eu tô ferrada. Ai, meu Deus. Ah, não, você me trocou por esse aí? Calma. Oi, Pedro. Ah, Júlia, a gente tem que ir. Pimpis, calma. Sim, a gente tem que ir. Eu tava... Ai, você tá tão lindo, sabe? Esse uniforme fica tão bem em você e a gente combina tanto. Mas você me vê todo dia com o uniforme. Eu não me canso de te ver. Você tá lindo todos os dias e todos os dias eu preciso dizer isso pra você. Tá, obrigado, Júlia, mas você tá sabe lindo. Como funciona. A gente tem que ir, você já treinou seus passos, agora a gente tem que ir, amanhã tem um jogo. Eu treinei um passo novo, você podia ver, eu acho que sim. Ah, Júlia, tá. Se for fazer você ir embora... Pera, ano passado ele não veio, né? E ela tinha outro namorado. Ela fica fazendo isso mesmo? Pera. Eu não sei, não sei nem quem é ele. Tá ótimo. Tá preparado, Pedro? Tá, Júlia. Pode mostrar e a gente vai embora. O olho tá esperando. Olha só, olhos em mim, tá? Preste atenção. Tô prestando. E 2. De novo. E de novo. E agora o Gravale! Ah, ficou bom, como sempre, Júlia. Agora a gente pode ir. Claro, a gente pode ir, sim. Ah, desce daí. Ai, toma cuidado. Ai, não vai tropeçar. Você me salvou. Com seus braços fortes. Ai, não acredito. Ai, garota jogada, literalmente jogada. Amiga, sua amiga tá pulando, tá tudo bem? Júlia, não, obrigado. Não. Ai, você tá tão cheiroso, sabe? Ai, eu tô insuportável. É um perfume que eu comprei ontem. Vermelho? Não tô vermelha. Ai, não. Tá bom, eu te levo então até o ônibus. Não, Pedro, a Júlia sabe andar. Quer dizer, espera. Mica? Mica? Oi? Mica, oi? Pedro, olha, eu tô aqui, eu tô machucada. Hello? Tá, eu já vou te levar pro ônibus. Júlia, você consegue andar de boa? Tá, deixa eu te não deixar consigo. Aqui. Não consigo, não, como você é muito educado, sabia? Seu pé tá de boa. Mas peraí, Mica, você estuda nessa escola? É bom, sim. Estuda. Oi, eu me chamo Pimps, eu também estudo nessa escola. Ah, prazer. Mas, então, deixa quieto aquele encontro. Ah, tá. Ah, não, peraí, você tá tendo um encontro com o garoto daquela escola ridícula, caindo aos pedaços, capenga, poxa. Não sei se você escutou, a gente não tem mais um encontro. Foi mal. É melhor a gente ir, Júlia. Sim, vamos. O olho tá esperando. Foi mal, Mica, mas não vai dar. Vamos.
tanto ainda. Ai. Olha só, é bom você ficar longe do Pedro. Ele você é fica meu namorado. Longe da minha amiga também, tá? Você quer saber que eu tô falando com ela? E não é uma nerdolinha com esse óculos todo remendado que vai tirar ele de mim. Sai de perto da minha amiga. Beijinho. Para de deixar ela triste. Olha, não liga pra nada, por favor, tá? Ai, que irritante. Ainda foi pro lado errado. Olha, você é linda com esse óculos remendado, tá caindo aos pedaços, xoxo, capenga, velho. Eu vou comprar uma lente. Você é linda do mesmo jeito. Ai, que saco, que saco. Não liga pra ela, me namoram. Você acha? Eu acho. Ele não tava nem ligando pra ela. Você viu o jeito que ela tratou? Ah, eu não sei. Ele ficou segurando ela no colo, sei lá. Ai, eu não posso pensar nele. Ele é da equipe adversária. A gente não pode pensar nisso. É a regra da escola. A gente nem podia estar falando com eles, né? Tudo bem, tudo bem. Tudo certo. Eu tô ótima. Eu nem fiquei triste com essa notícia. Seu coração bateu aqui de longe. Não, não. Cala a boca, Pim. Tá tudo certo. Bom, eu vou dar uma estudada. Pra prova de matemática, então... Eu vou com você. Não, eu... Relaxa, você tem que treinar com a líder de torcida. Vai lá. Vai. Ai, tá bom. Ai, tá. É melhor dar uma estudada. Oh, bom, a gente pode ganhar mais um prêmio esse ano, mas... não vai ser legal. Ai, não acredito que ele ia dar outra escola. Que coisa triste. Ai, tá. É melhor ir pra biblioteca, né? Na verdade. E aí eu estudo de verdade e vai dar tudo certo. Ah, será que ele vai estar aqui? Eu queria conversar com ele, sei lá, pra gente... Bom, talvez ele tenha falado aquilo porque a gente tava com umas meninas perto, né? E... Uou! Tem gente aqui? Pera, ele tem uma plateia? Por quê? Mas o jogo é só amanhã porque já tem um monte de gente. Tá, calma. Aí vai pela direita e esquerda, beleza? Ele só tá treinando, tá... Pedro! Boa! Mas naturalmente, eu vou fingir que tô... Eu vou só informar uma coisa pra ele sobre o jogo, gente! O que foi? Por que que tá tendo tanta gente aqui? Eu não sei, eu tava aqui treinando pro jogo de amanhã e meio que... As líderes de torcida tava treinando, aí as de azul começou a me vaiar, as de vermelho começou a me apoiar e apareceu um monte de gente. Ah, entendi. Começou a rivalidade até aqui dentro. Tudo bem. Até o Valentão tá te assistindo. Sai de perto dele! Oi, é sua amiga de novo. Oi, Pinks! Mas tá tudo certo. A Júlia tá ali também. Oi. Tá. Oi, Pedro! Olha pra mim! Já olhei, Júlia! Muito bom! Tá linda. Valeu. Que bom que você tá conectando, bem legal. Então... bom. Tá, desculpa. Você pode vir comigo rapidão? Claro. Tá. A gente vai só conversar sobre o jogo, gente. Ai, que vergonha. O que que foi? Tá, deixa eu guardar aqui a bola. Tá, enfim. Seguinte, a gente não pode ficar se falando assim em público. O quê? Por quê? Tipo... Porque senão vai dar ruim. Ai, tá bom. Você não entende que nossas escolas têm rivalidade? Você não sabe o que aconteceu? Na verdade, eu sabia, eu não sei. Eu só sei que a gente se odeia. Então, o meu diretor era casado com a sua diretora. E meio que eles se separaram uns anos atrás. E agora os dois se odeiam. E a rivalidade da escola agora começou. Então, se eles pegarem a gente conversando, assim, amizade, eles já vão expulsar as duas pessoas que estão conversando. E eu não posso ser expulso dessa escola. Tá, tudo bem. E você também, eu acho que não quer ser expulsa. Não, mas... Então a gente não pode ficar conversando. Por isso que eu não desmarquei o encontro. Pode dar ruim. Entendi. Tudo bem, então... faz sentido. Eu nem fiquei chateada, tá tudo bem. Foi mal. Eu também... você não ficou chateada? Então tô tranquilo. Não, na verdade... Bom, eu queria sair com você, amigos, mas... entre aspas? Pode ser... A gente se vê, então, nos jogos. A gente se vê amanhã. Eu vou estar na prova. Boa sorte pra essa escola, mas eu vou dar o meu melhor. Que bom. E realmente, desculpa, foi mal. Pra minha escola. Tchau, Pedro. Que chato. Por que a gente não pode conversar? Isso é muito triste. Já tô saindo, galera, que chatice. Tá bom, então... Mesmo se a gente gostasse um do outro, nada poderia rolar, né? Não importa, amiga. Você só conhece ele há uns dias e a gente mal se falou. Quer dizer, a gente só se falou hoje, então... Não é pra tanto. Tá tudo bem. Eu esqueço. Tá tudo bem. Que saco.
Ai, que estranho não tá com meus óculos, mas essas lentes funcionaram até que legal, né? Bom, vai ser divertido não ter que ficar andando com óculos o tempo todo. Hoje vai ter uma festa, bolo e guaraná, uma... Ai, você chegou! Cheguei, na hora. Ai, minha bem, hoje é um grande dia, você não podia faltar, eu preciso da sua companhia. Minha companhia? Ah, é verdade, hoje é o jogo de vocês, quer dizer, isso, dos meninos e a competição de... De líder de torcida, né? Mas certo, certo. Eu e as meninas treinamos tanto. A gente vai se sair super bem. A gente vai dar um coro naquela escola aí. E eu já falei que eu sou melhor que eles, né? Ah, já, sim. Então eu sou melhor que eles. E... Peraí, tem alguma coisa diferente de você. Ah, eu tô sem... Você cortou o cabelo? Eu tô sem óculos. Você fez maquiagem. Ah, não, eu acabei de falar que eu tô sem óculos, Pim. Não, tô sem meia. Eu tô sem óculos. Ah, tá, o óculos, né? É verdade, o óculos. Tá, mas você fez a sobrancelha? Não, amiga, eu tô sem óculos. Mas e aí, como é que você tá? Ansiosa? Ansiosa, muito ansiosa, sério, vai ser super feliz e... Treinaram bastante, né? Aham, mas peraí, você tá sem óculos por causa daquele garoto? Nossa, tudo por causa de um garoto. Tá bom, ai, que exagero. Nossa, horrível. Mas enfim, hoje vai ser um dia muito especial e eu vou ganhar. Ganhar? Pude deixar de ouvir a conversa das duas, hein? É, eu percebi. Mas alguém disse que vai ganhar? Sim, se quiser eu repito, eu vou ganhar. Você vai ganhar? Não vai não. Você... Eu passei a semana toda treinando e eu sou a líder, então é impossível a gente perder pra você. Impossível? Loirinha suja nada. Você é loira também? Eu sou loira natural, já te falei. Eu também. Acho que o seu cérebro não funciona, não é mesmo? É o seu que não funciona, aliás, tá na escola errada. Não funciona. Não. Olha, você para com isso, tá bom? A nossa coreografia é muito melhor. Ai, meu Deus. Gente, calma. Parou! Não precisam brigar, As duas vão competir e vai ser super legal, né? Pronto. Por que briga? Vai ser super divertido pra mim, porque eu vou ganhar. Mika, me segura. Olha, Mika, vocês duas têm a chance igualmente de ganhar. É só... eu sou melhor que ela. Esforçarem. Não é isso? Não, na verdade, precisam de 6 integrantes pra fazer parte do clube de líderes de torcida. É, pelo que eu fiquei sabendo aí. Eu tenho 6. Tem 6 no grupo delas. Tem certeza? Ué, sim, tem 6. Você não sabe contar, nerdinha. Me segura. Segura sua amiguinha loirinha aí. Não tô entendendo. Mas como você é chata? Eu também não tô entendendo. Lógico que tem 6. A gente tem 6 no grupo delas. Não tem, não. Eu já dei um jeitinho nisso. Que jeitinho! Salamina? Tá tudo bem? O que aconteceu com você? Não tá nada bem! Por que não tá nada bem? Aquela maldita! Ela ficou falando um monte de coisa pra mim! Eu não quero mais ser linda de torcida! O quê? Não, calma aí! Calma aí, não! É importante! É boa tarde! O quê? Eu preciso de você! É assim que você gosta de ganhar, então? Eu não fiz nada. Se eu não tenho culpa se os seus integrantes aí têm um psicológico fraco. Psicológico fraco? Você que vai ficar fraca depois de eu dar um soco no seu olho. Não, Pimpe! Sem briga. Você pode ser desclassificada, lembra? É, eu vou rebaixar o nível de vocês. Eu tenho mais coisa pra fazer. Inclusive, treinar. Que raiva dessa garota! Essa voz me... Como que aqui? Todo mundo daquela escola é insuportável? Quer dizer, tipo, menos um, né? Sim, todo mundo. Principalmente o garoto lá. Só não perde pra essa garota. Mika, me ajuda. O que eu faço agora? Eu não sei. Você tem que encontrar alguém. Alguém que saiba dançar. Alguém que... Bom, você conhece e você tenha confiança. Tem que aprender a coreografia ainda hoje, né? Peraí. É o quê? Daqui a 4 horas? Dá uma voltinha aí, rapidinho. Que foi? Você me viu treinando todos os treinos, né? Ah, vi sim. Você sabe as minhas coreografias também, né? Mais ou menos. Um minuto, vem aqui no banheiro rapidinho comigo. O banheiro é pro outro... Tá, então é pro outro lado. Isso aí, é que eu sou perdida. Vem cá, eu quero testar uma coisa. Vai ser perfeito. O que foi? Não tô entendendo. Claro, entra aqui e... Amiga, você vai ser a minha substituta. Quê? Exatamente, você tá sem óculos, você cabe no uniforme, você sabe minhas danças, você é bonita e eu confio em você. É sério? É pra eu participar dos líderes do Cida? Eu, sim, tipo, euzinha? Vai lá em troca! Mas eu?
Sim, eu deixei uma roupa lá pra você. Vai, se troca, vai. Ai, não, Colé. Tá bom, tá bom. Calma, calma. Ai, que péssima ideia, péssima ideia. Tá. Ai, que roupa é essa aqui? Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, sério isso? Ai, sai. Tá bom. Calma, calma. Olha, eu me troquei. Ai, não acredito nisso. Agora, é pra eu participar disso mesmo? Você tem que relembrar por... Vou fazer ela aqui na frente pra você, tá bom? Tá bom, calma, deixa eu pegar os pompons aqui, pronto. Como é? É, pera só um minuto. É assim, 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 assim. Tá. E assim. Tá, eu acho que eu entendi. Então, deixa eu ver se eu entendi mesmo. Então, a coreografia é tipo assim, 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 assim. Isso, agora vamos fazer juntos. E acaba assim? Uhum. Tá certo? Vai, tá, tá. 3, 2, 1 e vai. Aqui, um, e dois, e três, e quatro, e cinco. Parabéns, eu adorei a coreografia. Sério? Não. Peraí, deixa eu ver. E um, e dois, e três, e quatro. Você não vai fazer essa mesma coreografia. Você pegou a nossa coreografia. Não, cara, por que você é assim? E eu vou me apresentar primeiro. Ou seja, vocês estão me copiando. Que? Não! Não! Melhorem! Não! Você é que tem que melhorar! Mika, me segura! Ela roubou sua coreografia, Pimpis! E agora? Ai, meu Deus! Você... Nossa, você tem que fazer uma coreografia rápida! E todo mundo tem que aprender ainda hoje! Nossa, isso vai ser muito complicado! Não, Pimpis! Olha, você devia fazer algo bem diferente. Algo que ela não consiga imitar, assim, rápido. Tipo... Pensa comigo, acho que é algo assim, ó. Tá me vendo? Tá me vendo? Uhum. Olha, pensa aqui, ó. Tipo isso aqui, ó. Tan, tan, tan. Tararara, tan, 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 tan. Mika, perfeito, você vai apresentar no meu lugar. O quê? Calma aí, como assim? Você é a capitã, calma aí. É, você a partir de hoje vai ser a capitã. Eu te nomeei capitã. Não! Como capitã da escola, das líderes de torcida, eu nomeio Mika, a nova capitã. Não, eu me recuso. Eu não vou ser a capitã. Posto, tá bom? Pimpis, não tem como eu ser a capitã. Olha, eu não sei liderar e eu não sei. Amiga, eu tô do seu lado, eu vou te ajudar. Mas tá bom, você é co-capitã, tá, tudo bem. Mas olha, isso não vai dar certo, eu vou ter que ajudar as meninas a treinarem. Isso vai ser muito complicado. Ai, não. Com você. Eu vou estar sempre com você, tá bom? Tá. Eu nem sei se eu ainda lembro os passos que eu fiz agora. Calma. Eu vou tentar de novo. Calma, tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Amiga, onde é que você tava se escondendo esse tempo todo? Por que você não entrou na minha equipe antes? Eu não sei. Mas é porque eu usava óculos, né? Qualquer pulo que eu desse, eu perdi o óculos. Tá, mas agora você usa lente, tá na hora quase, a gente tem que ganhar, ó. O prêmio das líderes de torcida depende de você. Tá, calma, sem pressão, né? Sem pressão, calma. Você aí. Consegue, eu consigo. Não, você. Olha, eu tenho que... Ah, quer uma motivação? Minha motivação? Se você ganhar, eu te pago 5 milkshakes de morango. Ah, eu queria uma motivação diferente. Tá. Que tipo de motivo? Tá, calma. Peraí, então eu vou ter que torcer no time contra o Pedro... Quer dizer, um time pro nosso time de basquete? É óbvio, né? Você queria torcer pro time dele? Não tô falando isso, mas tipo, eu vou ficar. Vou ficar lá. Tô... É, tudo bem. Então eu vou ter que assistir. O Pedro vai estar assistindo, tá? Tá. Tudo bem. Tem que se comportar normal. Lembra que você é inteligente, esperta. Sim. Saindo suor do seu rosto. Sim, show. Ah, não, tudo bem. É. Eu tá tudo bem. Eu vou. A gente tem que encontrar as outras garotas? Ai, meu Deus. Não mostra. Encontrar as outras garotas pra quê? Passar minha dancinha? Não, é não, da sua a gente conta. Fez uma coreografia nova, porque agora eu sou a capitã. Você? É. Nerdola, capitã? Impossível. Mas ela é bem melhor do que você, tá essa bom? Essa escola decaiu mesmo, viu? Esperava. Ai, ai. Ela tem uma amiga do lado dela. Cadê suas amigas? Ai, o meu amigo tá bem ali. Pedro! Não, ele não é seu amigo, nem seu namorado. E ele é o que é seu? Oh. Nosso rival, o rival dela. Nada. Exatamente, ou seja, um amor proibido, tá nerdolinha, seu tá torto. Olha, sai daqui, meu Deus! Eu puxei essa função. Eu vou atrás do Pedro, tá? Tchau. Que insuportável! Ai, que raiva dessa garota. E ela ainda anda o tempo todo com o Pedro. Que inveja. Que anda o tempo todo com o Pedro também. Eu botei um troço. Que foi? Você tá defendendo o Pedro? Não tô defendendo ninguém. Eu tô
tô super Amiga, feliz que a gente vai... Pedro, eu tô é nosso lida... rival. Não, não. Ele vai ter que perder e você vai rir na cara dele. Eu tô você... feliz que eu sou a capitã, é só isso. Eu tô feliz que eu sou a líder de torcida. Você vai me Oi, Pedro. É... Pera, você tá de líder de torcida? É, pois é. É, ela tá de líder de torcida porque agora ela vai dar uma surra na cara da sua escola e a gente vai ganhar, porque nós somos melhores que vocês. Maneiro. Parabéns pela líder de torcida que você é agora. Eu sou capitã, sabia? É, capitã. Ah, nossa. Caraca, nossa, foi bem rápido até. É, sim, pois é. Enfim, pois é. Você tá... bonita. É, ela tá mesmo, sabe por quê? Obrigada. Porque ela é linda sempre. Ela tá usando o uniforme que eu fiz. Você também. Infelizmente você tá te torcendo pra essa escola, mas... parabéns. Exatamente. Eu tenho que ir, porque eu tenho que treinar. Isso, meia volta, meia volta. Eu vou estar torcendo, quer dizer, eu vou estar torcendo contra pra você no jogo, mas boa sorte, eu acho. Ah, não boa sorte nada, má sorte. Boa sorte. Tchau, infelizmente. Tchau. Tchau, felizmente. Amiga, a gente tem que... Quero chamar ele pra sair. Hã? Sair comigo? Vamos, tá passando filme no cinema. Não, já comprei os ingressos, vamos. Tá passando o número 10 ficou tão especial agora. O quê? Comecei a gostar do número 10. Amiga... É um número bem bonito, né? Hã? Para de olhar pra ele! Eu não tô olhando pra ele, eu tô falando do número 10. O número 10 é um número bonito, né? É um número legal, eu só falei que é um número legal. Ai, amiga, vamos se concentrar na nossa coreografia, né? Tipo, Não posso. Tá tudo bem, amiga, tá tudo bem, relaxa. Olha, eu preciso treinar você direito, vamos pra quadra. Quer dizer, é pra cá, amiga, é pra cá. É, eu sou perdida, foi mal. Tá bom, vamos lá, eu vou mostrar pras outras meninas e a gente vai ter que explicar que agora eu sou a capitã, né? Você é um pouco confusa, mas eu acho que vai dar certo. E a gente tá indo na mesma direção que o Pedro foi. Nossa, infelizmente você vai ter que treinar na rua, vambora. Na rua? É, na rua. Não, mas eu acho que a gente tem que usar no estádio. Vamos lá. Não, a gente vai treinar na rua, amiga, me segue. Não, a gente vai pra cá, vamos. Na rua. A gente vai treinar aqui. Ai, que raiva de você com esse garoto, viu? Ai, relaxa. Ai, que nervoso. Infelizmente, eu vou ter que torcer contra ele, mas... Bom, pelo menos eu vou assistir ele jogar. Vai ser legal. E ele também vai me ver lá, né? Bom, vai ser divertido. Ainda tem gente aqui. Meu Deus do céu. A gente ganhou! É meio triste que o basquete não ganhou, mas a gente ganhou como líder de torcida! Ai, a gente é muito bom! Vocês ganharam! É impossível fazer aquele passo, da onde que veio? Aprecia, baby! Olha meu passinho! Eu sou muito, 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 muito melhor do que você! A minha amiga arrasa! Isso foi sorte de principiante, tá bom? Nada a ver! Foi muito bom! A gente ganhou no basquete, Você tá com inveja? Mas você perdeu! Você aprendeu em 10 anos! Não, loirinha oxigenada! Ai, que raiva! A gente ganhou, Pimps! Ignora tudo que ela falou! A gente ganhou! Eu queria que nossos... eu queria que nossa escola tivesse ganhado em mais jogos, né? Mas, por enquanto, não tá certo. Hoje ainda vai ter o jogo de futebol, né? É verdade, ainda tem um pouco de jogo de futebol daqui a 2 horas, eu acho. E a gente tem que torcer por eles também. É verdade. Só que dessa vez não vai precisar competir. Eu cheguei atrasado, cadê o jogo? Já começou o jogo? Calma, relaxa. Respira. Essa foi do pouco. Oi, prazer. Eu sou o Jonathan. Jonathan? Oi, Mika. Você me conhece? Bem claro que eu te conheço. Eu acho que ele deve ter me visto nos jogos, então. É que eu não lembro de você. Você estuda com a gente? Você estuda com a gente aqui mesmo? Sim. Eu entrei faz pouco tempo, né? Eu tenho uma coisa pra te falar. Uma coisa pra me falar? Pera, você veio pro jogo, é verdade. Eu posso te falar. Os banheiros pra se trocar é pra lá, é isso que você quer perguntar? Não, mas peraí. Você tem certeza que você estuda aqui mesmo? Sim, o pai é atacante.
atacantes? Sim. Eu sempre estou todo mundo. Deixa eu perguntar uma coisa. Você tem alguma coisa pra fazer hoje à tarde? Depois ela tem que treinar, sim. Ela tem que treinar. Sei lá, treinar. A gente podia sair, né? Que tu acha? Não, ela vai ter comigo. Bom, não. É que você tá atrapalhando conversar com a sua amiga. Será que eu posso falar com ela? É que eu nunca te vi aqui antes. Deixa eu falar com ele, Pimps. Então, é que a gente mal se conhece, né? E, tipo, não tem problema. A gente pode se conhecer, sabe? Ah, entendi. E aí você sair ali pra tomar alguma coisa, coisa. Tipo, é que eu meio que tô conversando com... Na verdade, você é dessa escola, né, que você falou. Então, tipo, você... eu vou estar torcendo pra você nos jogos de futebol. Sim. Por quê? Vocês não acreditam que eu sou da escola só porque eu não uso uniforme? Quem usa uniforme? Você veio tão apressado que eu acho que você esqueceu o uniforme, né? Então... Tá bom. Eu vou provar pra vocês que eu sou da escola. Já volto! Vai provar? Tem uns banheiros pra lá. Tá bom. Ele não conhece nem os banheiros da escola. Ele não é daqui, tenho certeza. É que ele fala com tanta convicção, ele parece bem verdadeiro. Mas ele me conhecia, né? Isso é bem estranho. E ele veio direto pra mim. Ninguém te conhece aqui, a gente tá quase inexistente nessa escola, principalmente pra você. Ninguém te conhece, mas tudo bem. Oi? Para. Aí ele chegou do nada pra me chamar pra sair. Isso foi bem estranho, não foi? Foi tipo... Ah, de pé, você vai querer sair? Isso é com ele sim, amiga. Ele é perfeito pra você. Olha, ela está super afim de você, tá bom? Olha, se vocês quiserem, eu posso, sei lá, tocar violino no encontro de vocês. Um segundo. Deixa eu só falar com minha amiga rapidinho. O que que tu tá fazendo? Ué, ele falou pra eu sair com você. Eu tô incentivando, eu sou uma ótima amiga. Mas você tava dizendo que não era pra eu sair, agora é pra eu sair? Ai, amiga, eu mudei de ideia, tá bom? É só porque ele é da nossa escola. Claro. Tá bom. Olha, pode falar. Tá de pé, vai sair? A gente sair? Uhum. Sair? Ah. Jonathan, o que você tá fazendo aqui? Tá maluco, é? O que foi? Mas... Você nem é dessa escola. Quê? Claro que eu sou da escola. Você não é dessa... Mas você tá com uniforme. Peraí, que é? Vocês são irmãos? Claro que é, né? Eu sabia que eu conhecia esse cabelo. Ah, Jonathan, vem aqui agora antes que eu vou te pegar pelos cabelos. Tá bom. Como pode? Tá bom. Ela tem um irmão tão bonito e você é tão feio. Insuportável. Eu não sei. Mas espera, você vai sair com ele? Você tá namorando com ele? Eu não sabia que você tinha namorado. Não. Eu tô atrapalhando alguma coisa também? Vocês estão começando agora? Caraca, que vergonha. Não, eu não tenho namorado. Não. Mas ele tinha te chamado pra sair, ele estuda aqui, né? Então vocês não, devem estar não, ele não estuda coisa. Aqui, viu? Ele é irmão da Júlia, ele estuda com vocês. É porque ele tava com uniforme. Ele só tava fazendo isso pra sair comigo. Parece que ele gosta muito dela, muito, tipo, muito, Mas ele não é da nossa escola também, Pimps. Tá incentivando ainda. Entendi. De causar o caos. Ai, Pimps, não, mas relaxa, quer dizer, relaxa mais ou menos. Eu não tô saindo com ninguém. É porque eu imaginei, né, porque mesmo sendo da mesma escola, vocês podiam se falar, né? E você, tá saindo com alguma garota? Não tô saindo com ninguém recentemente. É que a Júlia tinha... Tem certeza? Não? Ninguém? Não, a Júlia sempre fica falando comigo, mas eu não tô saindo com ninguém, não. Entendi. A gente não pode se falar, então é melhor a gente seguir caminhos diferentes, né? Já que é impossível a gente sair no encontro, já que você tem vergonha de andar comigo. É isso que eu quero. Pedro! Não, mas a gente pode tentar... Licença, Júlia. Deixa eu subir, por favor. Licença? Licença. Não. Deixa eu subir. Não. Ai, meu Deus, deixa eu ir. Você não vai passar. Por que não? Não vai passar. Só populares passam por aqui, nerdolas eu não. Eu sou do clube de... tá bom, eu vou embora, então. Eu vou embora. Eu sou o que faltava mesmo. Fazer esse drama todo. Quem tá pedindo pra Pedro? Doeu. Sou maluca. Você é maluca, eu falei pra você não subir. Mas... Você me empurrou, você... Você fez drama só pra ficar em cima do Pedro. Amiga, se tem um curativo pra se pôr na boca, você beijou alguém de outra escola. Ai, meu Deus. Foi mal, desculpa, eu não queria, eu tava... Olha, vou fazer... Não, calma, relaxa, foi um acidente, né? Tipo, ela me derrubou, eu não sei nem como que eu não me machuquei. Aconteceu o que aconteceu, né? A gente vai fingir que não aconteceu, né? Tipo, né?
É porque a gente não pode, né? É outra escola, então. Mas gente... É, não, claro, você tá certo. É, porque... doido. É, a gente deixa sim, isso quieto. É, a gente. A sua amiga também não vai falar nada, né? É, não. Pimpis, faz uma coisa. Busca água pra mim lá água, no bebedouro claro, lá. Lava a boca, né? Beleza. Lá. É. Então. Tá, então acho que eu vou nessa, não quero atrapalhar. Não, não, não precisa, calma. É. Olha, desculpa, mas é que eu queria muito sair com você, só que você sabe o problema que isso vai dar, então... É, desculpa, eu realmente queria, tá? Ah, eu também queria. Ah, bom, tudo bem. A gente se encontra outra vez, então vai ser divertido, né? Tipo, ah, então a gente se vê no próximo jogo, eu acho. É, no próximo ano, eu acho. É, bom... Tá, eu tenho que resolver umas coisas. É, tá bom. Tchau. Ah, tchau. Mas prazer te ver. É, prazer também. Pimpis? Oi? Alô, Pimpis? Tá tudo bem? Não sai água. Eu fiquei sem palavras porque aconteceu agora, foi mal. Não saiu, então. É, então, aconteceu. Amiga, conversar. Conversar? Conversar? Por quê? Uhum. Por que você tá maluca? Eu não fiz nada, eu caí, não deu culpa. Você só aproveitou o momento, né? Não, nunca. Você sabe que eu não né? gosto dele. Um... Eu não gosto dele. Ah, então, eu vou falar pra Júlia que ele tá ali. Não faz isso! Ah, quer dizer, mas eu não gosto. Tipo, eu não gosto de outra pessoa de outra escola, né? Júlia! Não, Pimpis, para! Não, olha. Olha, você tá me devendo uma batata frita pra eu ficar calada, tá bom? Batata frita? Olha, tá bom. Ó, vem cá, vem comigo. Olha, vamos... Tem câmera aqui? Tem uma tem câmera ali. Lugar. Ai, que lugar ruim! Calma. No banheiro não tem câmera. É verdade, você tem uma ótima ideia. Vamos pro banheiro. É uma ótima ideia. Pera! Tinha a câmera aqui? Será que a câmera tava virada naquela hora? Eu acho que não pegou aqui, né? Amiga, eu não sei. Ai, meu Deus. Aquela ali com certeza tava. Ai, meu Deus, tomara que não. Vem cá. Você quer que eu roube as fichas das câmeras na diretoria? Não, relaxa, olha. É... Eu beijei ele de novo. O quê? É. Você me deve duas batatas! Não, só que não, vem cá! Só que dessa vez foi de propósito. Então você me deve três! Não, calma. Olha, deixa eu falar contigo. Vem entrar aqui. Antes que alguém veja. É que eu realmente gosto dele. Mas assim, o irmão dele tá livre? O irmão dele? É, já que você, tipo, ele gosta de você, mas assim, você não vai poder ficar com ele, porque você beijou o Pedro, né? Então eu posso estar em cima do irmão dele pra provocar a Júlia. Hã? Por quê? Vingança! Não entendi nada. Não, tá bom. Olha. O dela, no caso. Mas o problema é que, tipo assim, ele é de outra escola. Uhum. Aí eu tava pensando, e se eu me matriculasse lá? O quê? Você vai trocar nossa amizade por um Não, dia? Desculpa, não faço isso, é verdade. Não, deixa pra lá. Ai, desculpa, não, desculpa, tá, Pimpis, desculpa. Mas é que eu não sabia o que fazer, Eu sabia, você me deve... Todas as batatas fritas do mundo. Ai, tá, desculpa. Olha, vai dar tudo certo, tá bom? Eu vou conversar com ele depois. A gente vai fingir que isso nunca aconteceu. E a gente vai seguir nossa vida se odiando, né? Porque é isso que a gente sente um pelo outro, né? Okay, óbvio, okay, tá? Óbvio, câmeras, né? Tudo que a gente sente um pelo outro. Eu odeio outro. O Pedro, fala, repete comigo. Eu odeio O Pedro. Vamos pra casa. Não, na verdade. Você perdoa porque você é minha amiga. Por que a gente tá indo pra casa? Vai ter um jogo de futebol. E é melhor a gente ir pra casa. É pra lá, é exatamente. Vamos pra casa, deixa pra lá. Não quero ver de jogo de futebol. Eu não gosto mesmo de futebol mesmo. Que as reservas fiquem lá no jogo de futebol. A gente não é obrigado aí mesmo. Tá tudo bem, né? Tá tudo certo. Mas você agora não é reserva. Você. Tá. Eu tô dizendo. Elas. Então, vamos. A batata frita vai me dar aqui agora. É sério? Uhum. Ai, que malvada. Tá malvada? Bom. Malvada? 5 batata frita, por favor. Pra mim. E 2 pra ela. Só duas? É, ué. merece só duas. Tá bom, pelo menos eu vou ganhar 2. 5 pra mim, tá, moço? 2 pra ela, é isso que importa. Gosto de batata frita. Ah, jura? Ai, finalmente. Meu Deus, olha. Se a gente não tivesse conseguido fugir dessa aula, eu não sei o que eu estaria fazendo. Não aguento mais ver essas aulas. Por que, que a gente tem aula de educação física? Por que? Porque a gente é líder de torcida. Ai, mas por que, que a gente tem que estudar a história de quando foi criado o basquete? Eu não ligo pra isso. É verdade, eu também não ligo pra isso, mas... Ai, não.
Você acha uma boa ficar fora da sala? Ai, ninguém tá vendo. E daí que tem câmeras? A gente finge que o professor mandou a gente aqui buscar alguma coisa. Aí quando eu fiz um desmaio, eu sou uma ótima atriz. É, verdade. Bom, a gente podia aproveitar que a gente tá aqui. Vamos pegar alguma coisa pra comer, ó. Sobrou alguma coisinha do lanche de... Agora há pouco a gente come isso aqui. Vou pegar esse suco. Vou pegar o suco? Ó, é melhor a gente não ficar invadindo aqui, Vinícius. Vai ficar muito suspeito. Geladinho, quer? Não, tá de boa, tá de boa. Ó, vem cá, vem cá. Vamos comer e aí a gente sai daqui rápido. Ai, a gente pode ir pra casa, na verdade. Hoje, né? Ah, tô um pouco desanimada. Por quê? O que aconteceu? Quem foi que te bateu? Fala. Não, não, ninguém. Calma. É que... Ah, eu tô pensando no Pedro. Ai, você gosta mesmo desse garoto, né? É que, tipo, agora que os jogos acabaram, eu nunca mais vi ele. Ele é bem triste, eu gostava dele. Eu vou me arrepender de falar isso, mas por que você não vai atrás dele? É sério? Uhum. Então, você acha que eu tenho que falar com ele? Sim, chama ele, sei lá. Então você tá dizendo pra eu ir na escola dele, invadir a escola e falar com ele? O quê? Não! Então é pra eu ir agora mesmo, Binvis? É uma agora, ótima ideia. Eu posso entrar lá disfarçada, tipo... É verdade, Binvis, você é uma ótima amiga. Muito obrigada pela ideia. Eu vou invadir a escola dele, é verdade, é uma ótima ideia. Tá, calma. Relaxa. Não precisa de nervosismo. Eu sei que eu não devia estar fazendo isso e... Ai, mas tá, é tudo pelo Pedro. Eu só quero ver ele, conversar com ele, pelo menos pra saber o que, que ele pensa sobre mim também, né? Ai, tá meio tarde, eu não devia estar fazendo isso. Eu fugi da minha aula pra vir pra cá. Meu Deus, o que eu tô fazendo? Eu tô ficando maluca. Ai, calma, relaxa. Tô no dedo da Pimps, qualquer coisa coloca a culpa nela. Ai, será que eu vou? Tá, eu vou. Melhor eu entrar rápido na escola e já que eu tô com esse moletom, é só eu esconder meu rosto e cobrir com um capuz e ninguém vai saber que sou eu. Eu espero. Bom, eu acho que eu... Ai, eu acho que eu já vi ele. Eu sabia que ele ia estar numa quadra de basquete. Calma, deixa eu entrar lá rapidinho, escondida. Ai, olha que bonito. Ele sabe jogar tão bem. Olha que legal. Calma, deixa eu me esconder aqui. Tá, tudo bem. Pelo que eu treinei, eu tenho que seguir aqui pela direita e depois ir pela esquerda, tá? Se eu quiser melhorar, porque eu já ganhei um jogo de basquete, só que eu tenho que treinar se eu quiser ganhar vários outros jogos. Ai, que legal. 5 voltas na quadra sem deixar a bola cair. Pera. E aí, Mika? Mas percebeu tão rápido que era eu? Ah, eu já percebi que era por causa desse espirro, peraí. Nossa, ah, bom, oi. Ah, eu percebi, né, que você espirrou. Oi, bom. Ei! E aí? O que você tá fazendo aqui? Então, é uma longa história. Longa história, vamos, conta. Tá, é que eu sei que eu não podia estar aqui, eu passei expulsa se me encontrarem aqui e tal, até meio arriscado, né? Mas é que eu precisava fazer isso. O quê? É porque eu vim aqui pra conversar com você. Conversar comigo? Como assim? Você veio até a escola, sabe que é proibido. Eu sei, mas é que faz muito tempo que a gente não se vê, já que os jogos acabaram e eu queria falar com você. E... É, bom, tipo, você sabe tudo que rolou e tal, e eu queria conversar, né? Saber se você tá bem, né? Só isso. Ah... Como assim? Eu não tô entendendo. Você veio aqui na escola só pra conversar comigo. Você podia ter, sei lá, marcado um local, alguma coisa. Mas eu não tenho celular, né? É verdade. Não tem como eu te chamar nem nada. Inclusive, a gente devia ter um contato do outro depois do que aconteceu. É verdade. Mas eu não sei se a gente pode, já que somos escolas diferentes. Bom, mas eu queria falar sobre isso. Tipo, a gente meio que podia ignorar essa regra, né? Como assim? Tipo, a criança com sono, né? Ah, eu tô cansado. É que, tipo... Tá, olha, eu quero te confessar uma coisa. É que, na verdade... O que, que você tá fazendo aqui? De novo? Ai, me deixa. Faz esse cara? Quem é essa, Pedro? Ah, ela é uma... Pera, eu já senti esse cheiro. Eu sinto esse cheiro de perfume ela quase toda vez. Uma aluna nova. Eu sou uma aluna nova. Vem cá, eu sei que é você. Eu sou uma aluna nova, não Mika. Sou. Quem que é Mika? Eu não sou Mika, eu sou a Rafaela. Pode não, parar, não. Eu sei que é você, eu conheço seu cheirinho de longe. Meu cheirinho? O que você tá fazendo aqui? Ah. É que eu vim... Bom, eu vim falar com uma pessoa. Ai, eu até sei quem é. Sério? Ela veio falar comigo. Ai, ela saiu lá da escola dela pra vir falar comigo. Com meu irmão?
Sim. O quê? Não? O quê? Como assim? Sim, sim, sim. Dá licença. Olha, inclusive eu preciso falar com ela. O que foi? Ah, amiga, eu queria falar com você, sabe? Desde quando eu te vi aquele dia, eu não consigo parar de pensar em você. Eu queria saber se... se, sei lá, eu posso pegar na tua mão, por favor? Por quê? Não, mas eu quero te fazer um pedido muito especial. Um pedido especial? Você aceita namorar comigo? Peraí, o quê? Tipo, o quê? Mas eu? Tipo... Sim, você, não, mas... você. É, sim, que... é que... Foi do nada isso. Foi amor à primeira vista. Mas a gente mal se falou. Não, não, pera, o quê? Não. Ah, não seria por isso. Não seria por isso. Não, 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 não. Conhecer, né? Não, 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 não. Eu já gosto de uma pessoa. E, tipo assim, eu vim aqui por causa do Pedro. Então eu não vou falar com você, não. Nem quero namorar com você. Você disse que gosta de quem? Eu? É, repete. Eu não disse nada. Não, você disse que gosta dele? É. É. Por causa dele que tu veio aqui? Não foi por causa de mim? Foi. Como assim? É por causa dele. É, tá tudo bem, Jonathan? Calma. Olha, não, gente. Não tá nada bem. Que foi, você, cara? Eu quero entender o problema quê, tá? Aqui da escola. Entendeu? Problema aqui da escola, eu sou o maior jogador de basquete aqui da escola. Te confundem com a bola, eu não quero saber. Presta atenção aqui, mim. Ela é minha, viu, cara? E só minha, vem cá. Não, eu gente, vou eu tô nem aí pra você, eu vou acabar contigo. Toma essa. Mas, gente, calma, calma. Tá achando que é o quê? Gente, vai acabar com você. Não, eu não vou fazer com você, Jonathan. Você fica se achando aí, o riquinho da escola. Eu não fico me achando. Eu não sei se você sabe, mas como um jogador de basquete que eu sou, eu tenho treinado bastante. Então, agora eu quero ver se você vai aguentar essa. Júlia, a gente tem que pedir eles. Para de brigar, a gente tem que pedir eles. Olha o que tá acontecendo. Começa. Vamos acabar contigo, meu cara. Não. Não quero saber. Não. Ele, o Pedro tá brigando por causa de mim, tá bom? E o seu irmão deveria ter puxado briga. E outra, o Pedro vai ganhar isso, tá bom? Ele é muito forte, eu sempre confio nele. Então? Não, o Pedro vai ganhar. Para com isso. Olha, a gente tem que pedir eles. E se alguém se machucar? Jonathan. Resolvi. Você fez com meu irmão. Ah, ele que veio pra cima de mim. Jonathan, você tá bem? Meu irmãozinho. Tadinho dele, seu monstro! Você é um monstro! Não, moça, ele que veio pra cima de mim, não pude fazer nada! Nossa, eu nunca achei que ia ver a Júlia te chamando de monstro. Tá vendo? Que mundo louco! Mas eu te perdoo, Pedro. O quê? É a Júlia. Matando o irmão dela. Tá. É, bom, ele que foi pra cima, tá? Então, ele acabou que foi pra cima de mim. Ele que veio puxar a briga. Mas você tá bem, Pedro? Você tá machucado? Nossa, que falta! Eu tô bem! Mas a questão é que... Peraí, você falou que gosta de mim? Ah... Jonathan, levanta daí, vambora! Sim, eu gosto de você, e você é bem legal, e bom... É, gosto. Tá, ó, é o seguinte, quer saber? É, eu também gosto de você. Sério? Sim, eu acho que essa história da escola é ridícula. Ah, é verdade. A gente não pode se falar, então quer saber? Eu vou tomar uma atitude aqui pra quebrar esse essa regra, cara. Sério? Tipo, de verdade? Não, assim, não. Sim! Que é isso? Ei, sério? É, ai, meu Deus! Ai, que coisa horrorosa! Como você fez isso comigo, Pedro? Agora bateu a vergonha. Ai, você foi um fofo, eu adorei! E eles saíram muito bravos, você viu? É verdade, mas é melhor a gente sair pelos fundos, tipo... porque eu quebrei a regra da escola, só que assim, eu não sou a presidente. Bom, pelo menos aqui não tem tantas câmeras como na minha escola. Na verdade tem bastante, só que por aqui não tem. Ah, tá. Ai, eu não acredito, é sério, tipo, a gente, você brigou por mim. Ai meu Deus, eu tô tão feliz. Na verdade eu não gosto de brigas, né, mas o Jonathan veio pra cima de mim e eu tenho que defender. É verdade. Bom, então eu vou ter que voltar agora, porque meio que eu fugi da minha aula, mas foi bem legal. Segue por esse caminho aqui. Certeza? Não vai ter ninguém. Sim, aqui tem câmeras. Tá, então até depois. Até! A gente se vê. Tá. A gente se vê. Tchau. Calma! Quê? O meu número de telefone. Ah, é verdade. Por favor. Ah, ó, faz o seguinte, eu vou dar o meu celular. Eu te dei o celular. Então anota aqui, eu já ia pegar o meu. Tá. Pedrão.
Pedrão. Ah, tá, eu vou indo nessa. Tchau. Isso não aconteceu de verdade, eu não acredito. Eu não acredito que isso aconteceu, eu tô tão feliz. Calma, relaxa, amiga, relaxa. Relaxa, relaxa. Ai, não tem como relaxar, eu tô muito feliz, tô muito feliz. Ai, eu vou voltar e eu tenho que contar tudo pra Pimps e a gente... Bom, vai ter que dar um jeito. Ou a gente vai ter que ficar escondido, né? Ai, eu não sei, mas eu sei que eu tô muito feliz. Eu preciso voltar pra casa e eu não lembro o caminho. Mas eu vou seguir aqui, um dia eu chego em casa. Vai dar certo. Ai, finalmente! Falta só mandar mais uma caixinha de café e pronto! Hã? Tá jogando joguinho de café? Ah, amiga, tá minha aula livre! Comemore! Sim! Ai, verdade, o que eu faço agora? Será que eu vejo anime ou jogo? Ou será que eu vou na biblioteca ler 5 livros de uma vez? Ou será que, sei lá, eu treino pra líder de torcida? Será que eu vou até a escola do Pedro e tento ver, falar com ele? Não sei. E até a escola de quem? Oi? Não, tô conferindo meu armário aqui, vendo se tá tudo aqui. Eu acho que eu esqueci meu livro de biologia. A gente não tem aula de biologia nesse semestre, você esqueceu? É verdade, mas é o seguinte, professor. Você foi ver ele daqui uns dias atrás, não foi? Uhum. Que deu? Você não me contou a fofoca? Me conta, vai. Ah, é verdade. Então, eu cheguei lá e a Julia me viu. Será que é o Batera? E aí, o Jonathan me viu também. Ele é lindo, aí pode. O Jonathan tentou me pedir namoro. Você aceitou, né? E aí eu recusei. Aí o Pedro apareceu e brigou com ele. E aí teve porradaria e eu discutindo com a Júlia. E aí depois o Pedro me beijou. Você tá maluco, cara? Ninguém nunca faria isso. Ele me pegou nos braços e me beijou. Foi tão lindo. Era de anime, ninguém nunca faria isso comigo. Ai, pois é, amiga, não faria. Eu tô brincando. Midru! Acho que é legal. O que você acha de eu ir lá? Tá minha aula livre, de tipo. Novo? Mas o triste é que é um pouco longe, então eu acho que eu só ia chegar na próxima aula, então eu ia perder a outra aula e ia ganhar falta, né? Amiga, você vai ser expulsa e daí eu não vou ter amiga na escola mais, porque sabe. Não, mas ninguém vai me descobrir, ninguém vai me descobrir. Não, relaxa. Só a Júlia e o Jonathan que sabem, mas eles não vão contar só eles. Nada. Você nem é atrapalhada, não, nem desastrada, né? Não, vai dar certo, eu confio. Eu vou lá rapidinho. Pera, só um minutinho. Deixa eu tirar minha última foto com você antes de você ir passar na cidade alerta. Pronto. Tá bom, eu vou lá e eu volto. Boa sorte. Não piscar de olhos, eu volto aqui, tá? E fala pro Jonathan que meu número é 402-8922. E eu amo proibido aí, esqueceu? Quer dizer, nossa, nunca faria uma coisa dessa. Tá bom. Ai, meu Deus. Ai, eu vou lá, eu vou tentar falar com... Tentar falar com ele de novo. Tá, ele é pra cá. Ai, vou lembrar o caminho novamente. Ai, tá, calma, calma. É só ir rapidinho, eu só quero ver ele um pouquinho, vai. Não tem mal nenhum. Eu vou tentar entrar dessa porta aqui dessa vez, né? Porque, bom, da última vez eu entrei direto pela frente e acho que foi muito óbvio. É melhor não ser vista por ninguém, já que me descobriram uma vez, então... Bom, ele deve estar... Bom, da última vez que eu fui, ele tava jogando esse horário, então acho que ele vai estar jogando de novo. Ele treina bastante, então... Tá, eu sei que a quadra fica pra lá. Só se concentra, não tem ninguém aqui. É só você passar e se esconder e vai tudo certo. Calma, calma. Vai se escondendo. Vai, corre. Tá, é aqui a quadra de busca. Ai, oi. Oi, o que você quer? O que você tá fazendo aqui? Eu tô indo ver o meu... Meu... Bom, o Pedro. O Pedro? É. Você não aprendeu que o Pedro vai ser meu? Ele não vai ser seu, tá bom? Você não viu a humilhação que você passou? Isso aí já é passado, viu? Olha só, se você vai ficar chegando aqui na nossa escola sem avisar, assim, com essa roupinha, você acha que vai ficar livre disso? Você vai ser... expulsa, você não pode ser. Ai. Eu vou ser expulsa se me descobrirem. Ai. Não da nossa escola. Da Mas da sua. Minha. Ai. Mas obrigada, que boba. Oi! Ai, credo! Oi! Oi! Ai, eu sei que você veio aqui pensando em mim, né? Você sabe que eu te amo muito? Será que você não pode sair comigo hoje? Não, não pode. A gente pode, sei lá, dar um rolê. Ai, talvez a gente pode se beijar hoje. Não. Eu vim aqui por causa do Pedro, lembra? O Pedro! É a impressão minha, tem o Pedro ali. O que tá acontecendo? Para. O que tá acontecendo? Nada. Olha, assim? Sai de perto de mim. Ele tentou me beijar. Olha. Não tem nada. De novo. Para de colocar o Pedro contra o meu irmão. Contra... Olha, eu não sou de colocar ninguém contra ninguém. Olha só, se não você é... Você não pode ficar invadindo a nossa escola assim.
Ah, cara, nem bem, ó. Providências? O quê? Olha, eu só tô vindo aqui pra falar com o Pedro e não é nada demais, tá bom? A gente só vai conversar e depois eu vou embora. A gente pode namorico na escola, assim? E o diretor não vai ficar sabendo, você acha mesmo? Bom... É, realmente, parando pra pensar, ela tá... Ela pode aqui ficar, pelo pode ficar. Pedro, não por você. Você não acha que isso seria muito ruim, assim? Ela não merecia parar de ver o Pedro? Pra ser expulsa? É, realmente. Ia ser bom, não ia? Seria uma boa ideia. Não. Vocês não podem contar nada pra ninguém, entendeu? É, por que a gente não pode? Porque, bom, nossas escolas são rivais. Se eles descobrirem alguma coisa, eu nunca mais vou poder voltar pra cá, nem pra nenhuma das suas escolas. Não, é uma péssima ideia. Ela pode voltar aqui. Eu quero ver ela. Você sabe disso. Você quer ver ela beijando com o Pedro? É isso? Na realidade, não. Ai, meu Deus, gente, por favor, não façam isso. Pedro, fala alguma coisa. Eu vou falar o quê? Esses dois são dois pilantras. Eles são malvados. Vocês estão vendo? Gente, vocês não podem contar isso. É. Pedro, você quer ficar comigo ou com essa zinha aí? Eu quero ficar com a Mika. Na realidade, ele quer contar. Não! Ela vai... Vamos. Vamos, Jonathan. Mas... Boa sorte pra não você. Não tem mais o que a gente fazer aí agora. Que decepção, Mika. Eu tinha expectativas de você. Expectativa? Mas... Olha, garoto chato. O que a gente vai fazer? Eu não sei. A gente vai ter que... parar de se ver, eu acho. É, não é como se a gente pudesse... Eu, por exemplo, não posso trocar de escola. Eu tenho, bom, minha casa é lá perto e eu não tenho muito dinheiro pra vir pra uma escola tão rica assim. E, bom, minhas amigas estão lá e eu tô lá desde um bom tempo, na verdade, eu não tô desde criança. Mas é, não, né? Então a gente se vê, Mika. Hã? Mas não escutou o que eu falei? A gente não pode mais se ver, entendeu? É. É, porque senão eu vou ser expulsa e você também vai ser expulso, provavelmente, porque eles são as escolas rivais. Não, então... acho que vai resolver tudo. Vai resolver... Como que você vai... Mas... E agora? Ai, meu Deus, eu fugi da aula pra poder ver o Pedro e agora eu não consigo nem ver ele direito. Eu não entendi, ele saiu todo rápido pra... Não entendi nada. Mas... Ai, tá, é melhor eu voltar logo e, sei lá, dizer que eu fui, sei lá, falar com minha mãe. Não sei que desculpa que eu vou dar. Ai, mas a gente não vai poder mais se ver. Não sei que ideia que ele teve, mas não tem solução. Eles foram contar pro diretor, quer dizer, pra diretora, né? Ai, que chatice. Ai, eu não acredito que tudo isso aconteceu. Eu fui pega no flagra aí. Ai, que chatice. Sério, eu realmente não devia ter ido. Você tava certa. Não. Olha, sinceramente, eu odeio essa Júlia. Você quer que eu faça alguma coisa com ela? Não. Quer dizer, eu queria, né? Mas a gente pode ser expulso. A gente não pode fazer essas coisas. Então, eu não sei o que eu faço. Eu queria tanto ficar com ele, eu queria ver ele. E foi tão bom os momentos que a gente ficou juntos. E aqueles jogos foram tão legais. Eu queria estar junto com ele. Mas a gente é de escola diferente. E nossos diretores se odeiam. E ele não pode falar comigo. Não posso falar com ele. Eu nem devia estar falando com você sobre isso. E aqui tem câmeras. Tá tudo dando errado, Pimps. Quer saber? Percebeu que isso parece a história de Romeu e Julieta? Percebi. É, né? Que bom que você comentou. Bem parecido. Pois é, loucura. Mas, bom. De acordo com a história, eu não quero, assim, acabar morta no final. Então... É, melhor eu desistir mesmo. Não vou mais falar com não ele. Não desiste, não. Sério, e... o seu sonho tá mais perto de você do que você imagina. Do que você tá falando, Pedro? Atrás de você, seu sonho. Meu sonho? Meu Deus, o que ele tá fazendo? O Pedro tá pulando no muro da escola! Ele tá invadindo nossa escola! Mas, meu Deus do céu, por que ele tá fazendo isso? Ai, meu Deus. Pai, mas a gente tem que pedir ele, tem câmeras aqui. Por que ele tá fazendo isso? Talvez ele, sei lá, veio te dar uma carta. Ele tá aqui. Pedro! Ah, oi? O que você tá fazendo? Ah, relaxa, ó. Eu vou resolver tudo, fica tranquilo. Mas como assim? O que você tá falando? Eu vou resolver tudo, ó. Eu tenho uma ideia, um plano bem legal. Um plano legal? Tipo o quê? É porque eu não tava aguentando, eu tinha que vir falar com você, sério. É que não sei se você percebeu, mas nessas últimas duas semanas tinha sido incrível. Ah, eu sei. E eu tinha algo muito importante pra falar com você, só que o problema é, tava tudo dando errado, eu não tava conseguindo nem falar. Tava tudo, parece que o destino tá contra a gente. Tá contra a gente. Ai, Júlia, desculpa. Tá, tudo bem, ó. Eu vou falar com você. A gente molhou. É melhor a gente... Fala, caixa. O que tá acontecendo na minha escola?
Eu posso saber o que o aluno da outra escola rival está fazendo na minha escola. Não é permitido. Eu vou explicar tudo. Vai tudo se resolver, relaxa. Não, eu não quero explicação sua. Eu quero explicação dela. Minha? Do lado de um garoto. Ele apareceu aqui do nada. Ele apareceu do nada. Proibido. Eu sei, mas foi ele que ele... caso de expulsão. A culpa é minha, eu pulei o muro. Só que eu preciso falar com você, gente. Eu só quero sós. Ele sabe que é vandalismo pular o muro da escola. Eu sei, eu sei. Minha principal importante é que eu preciso com você. Sendo assim, sim. Ok, vamos na minha sala. Tá, tudo bem. É por aqui, né? Isso. Andando, rapaz. Andando. Ele quer falar com o diretor. Bem, ai, desculpa, que eu tenho medo. Eu sei, mas você viu? Ele quer falar a sós com o diretor? Ele tá ficando maluco. Ele vai fazer. Ele quer ser expulso. Eu já sei. Ele vai ser expulso. Você vai ser expulsa. Eu vou ser expulsa. Vai ser todo mundo expulso. Não. Ai, calma. Você não tem nada a ver com isso. Você não deveria ser expulsa, mas eu acho que a gente vai ser expulsa mesmo. Ai, não acredita. E agora a gente tá ferrado. Eu nunca mais vou poder voltar pra essa escola. A gente não vai poder mais ter aulas juntas. E eu não vou poder me matricular em outra escola também. E eu vou ficar onde? Eu vou estudar onde? Vou ter que estudar numa escola longe da minha casa? Vou virar youtuber. Youtuber? Voltei. Ah, não, isso não dá futuro, isso é coisa ruim, não dá futuro. É verdade, isso é futuro. Não dá futuro. Quer dizer, nossa! Você, por que você tá com esse uniforme, tipo, o nosso... Essa é o meu plano! Como assim, o seu plano? Falei com o diretor e eu meio que dei uma trégua com ele. Eu falei que falaria algumas informações da diretora da minha escola se ele deixasse eu estudar aqui. Então, e ele aceitou. Então eu você... Eu sabia de todo esse plano, sério. Eu sabia que tudo ia dar certo. Mentira, eu sabia não. Eu sabia que tudo ia dar certo. Eu sabia, com certeza. Eu nunca ia desistir. Eu da escola também, então eu tava ferrado. Ai, eu não acredito que isso... A gente vai poder ficar juntos. E o que eu queria dizer pra você é que eu sou super apaixonado com você. Eu queria namorar com você. Eu queria perguntar se você quer namorar comigo. É sério? Ai, finalmente, o pedido oficial, a gente vai poder namorar. Eu quero, com certeza, eu quero namorar com você, com toda certeza. Então... Eu não acredito que você fez isso de novo. Ai, que romântico. Eu vou segurar a vela pro resto do ano. Tá, agora eu acho melhor ir pra minha escola. Ah, é verdade. Você já tá aqui. Quer dizer, as salas já acabaram, então... Mas agora a gente... eu vou ter que jogar no time azul. Vai ser estranho jogar com meus amigos. Contra meus amigos, né? Mas é divertido também, a né? É muito melhor. Relaxa. Todo mundo tá sabendo já. Eles super apoiaram a gente namorar. Teve um que não gosta muito, mas... Qual? Ah, um amigo meu. Ele falou que ele, não, ele também tem essa rivalidade com as escolas, entendeu? Ah, tá. Não, faz mas sentido. Mas todos apoiaram. Mas tudo bem. A gente vai ficar juntos. Agora qual que é minha turma? Ele falou que é um lá. É a minha. É a nossa. Ai, você tá na minha sala. Ai, você vai ficar na cadeira do meu lado. Pimpis, troca de lugar. O quê? Bom, tchau, gente. A gente já tava indo pra... A gente já tava indo embora. Então, você quer ir junto com a gente? Os portões estão fechados ainda. Acho que a gente não pode sair. Pode. A gente passou do horário, na verdade. É que, bom... meio que, né? Eu meio que não podia estar. Relaxa, galera. Aqui. Eu vou quebrar isso aqui com 2 segundos. Não! Quebrei. Vamos embora. Pelo menos a gente consegue sair. É isso que importa. Você pulou o muro. Eu quero comer um hambúrguer. Eu não pulei muro, foi coisa com a sua cabeça. É, galera. Ah, tá bom.